Isso aqui, ó, são bocais reserva, tá? Vão lá na frente do... Lá na frente do... Aqui assim, frente do canhão. Ali, tá? Lá tem o 16. Aqui tem um 14 e um 12. Tá? Isso aqui são bocais de reserva. Então, isso. Como é que funciona? Caso tu queira tirar o trocar, vamos supor, plantei alguma coisa que é mais superficial. Uma semente superficial. E eu tenho que largar a água. Tem duas opções. Ou bota um bocal mais fino, vai jogar menos água, porém um jato que vai ter menos... vai bater com menos força no solo. Então, troca. Aí é só desenroscar, é uma rosca, né? Que nem se fosse um parafuso. Tira um, bota outro. E outra opção é isso aqui. Isso aqui é o corta-jato. Tá? Então, o que se faz ali? Rosqueia ele, pode estar ligado, né? Vem aqui, rosqueia ele até ele começar... Quando ele bater no jato, ele vai quebrar. Olha, um quebra-jato, corta-jato, tanto faz. Sim. Aí ele vai... Encurtar a distância. Encurta, né? Para encurtar. Ele vai encurtar a distância, porém a água fica mais... A gota fica mais fina. É uma névoa, tipo assim. É. Sim, tipo névoa. Então, eu peguei lugares que esse canhão jogava ali na beirada do cultivo. Porque o cara queria... Só fazer um pó, só ligar. Fazer um... É que depende do que é, né? Depende do cultivo, é sensível, lá era um solo arenoso. Então dizia ele assim, se eu largar essa gota aqui, ela vai... Vou perder muito da semente. Então ele optou por fazer isso. Tá? Aqui, vocês têm o que regula ele, que é o grau dele. Grau de funcionamento. Tá? Essas duas borboletas aqui. Tá? Ó. Então como é que o pessoal trabalha? Geralmente... Mais ou menos em 360. Ó. Ele vai a 360 ou 180, que nem tá aqui, o que é um pouquinho mais, né? E aí, no caso dos 360, sempre um deles fica, o de cima fica, tá? Por quê? Ó, ele vai fazer exatamente os 360, tá? Não vai mudar em nada. Porém, aqui ele tem o batente dele. E ele faz dois sentidos. Aqui ele dá o corte rápido. Tá? Esse corte rápido é para retorno. Então, o que ele vai fazer? Ele vai deixar a água mais bem distribuída, né? E a outra coisa é que ele joga uma parte daquele jato mais grosso, mais próximo aqui. Então, o que ocorre? Tu tem um jato grosso muito lá nas pontas. E aqui perto tu tem menos água. Então assim ele uniformiza. Deixa mais uniformizado a abrangência do canhão. Tá? Então mesmo em 360, vocês vão deixar ele fazer o sistema aqui. Ó. Então ele vai retornar. Ó, e aí ele vem rapidinho para a posição original dele. Tá? E se não, questão de 180 graus. E aí, se eu quero aguar só ali na tela, aí só vira aqui. E aí trava ele. Trava ele aqui na... Aí ele vai trabalhar só até aí e vem até aqui. Tá. Vamos supor, eu quero jogar só nessa faixa aqui. Vem aqui, vai deixar ele aqui assim, ó. E esse aqui assim. Ó. Tá. Vai fazer os 90 graus. Sim.